que vem do Itapuã, 9 anos de Arraiá, e traz o tema Sertão de Bênção. Casal de noivos, Ludmila e Elivelton. Marcador, Anderson. Com vocês, pra vocês, a quadrilha Pula Fogueira. Vixe Maria, sou chamado Miguel Araújo, sou profeta do sertão, e hoje vim trazer para esse arraiá o casamento de Antônio e Maria. Antônio, ele caboclo, nascido no tabuleiro, é produto da miséria do Nordeste brasileiro, mas a vida lhe ensina que sua grande sina é ser um grande vaqueiro. Falo dela Maria, ai Maria essa, sempre no intuito de ajudar Antônio, com fé, força e devoção, e de retalho em retalho, ajuda no trabalho, na vereda do sertão. Então se vamos começar o casamento, pessoal, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém! É hora do quê? Ixi, pensa numa coisa danada, esse negócio é a hora do quê? Pensa nos homens que vão pra lá, outras mulheres pra cá. Então, meu povo, vamos fazer a festança de casamento. Atenção! Uau! Eita, Antônio e Maria! Essa é a hora de você, meu povo! Elimina a quadrilha! Vixe Maria! Fala dele, Antônio! Caboclo bem casado! Parceiro, russo! Fala dela também! Maria, a fé e a devoção desse povo nordestino! Vixe sou! Marco Maria! Eita, que visão danada é essa? Esse pequeno profeta. E se um dia eu pudesse mudar a situação? E se um dia as coisas viessem por uma ocasião? E se um dia eu pudesse mudar a minha visão? Com caceta, com acabasse com o meu sertão. Pois seja na abundância da chuva ou na escassez da seca, o nordestino não muda sua fé. A fé por essas bandas existe mais que certas provações diárias. Existe a fome, a sede e a tristeza de ver o rebanho morto. Mesmo que o pequeno de rebanho de cabras ou vacas seja a única coisa que tem para sustentar a família. Falo de um sertão cujo pó da terra rachada constantemente suja as minhas sandálias e resseca a minha garganta. Falo de uma seca que já entregou há mais de 6 anos, que parece engolir tudo, menos a fé. A fé desse povo é grande demais para ser engolido assim. Cai do céu tudo escuro. Essa meus dias das darinhas, Se tem um as pai, torpenas, sei não. os rosários, pedindo a intercessão da Virgem Tem um dilon pelo nosso povo. povo.
da sede zombei, cortei com minha peixeira todo mal que encontrei. Fui caminhando, enfrentando as terras que o sol secou, até chegar à cidade dos homens que dentro. Deus Santo Pai perdoe a triste comparação. Melhor viver no cangaço que a tal civilização. Ia ser melhor. Cheguei aqui, chorei, brinquei com mal, brinquei, sorri quando parei. Meu vida ia ser melhor. Cheguei aqui, chorei. Santo Padre, perdoe a triste comparação. Melhor viver no cangaço que a tal civilização. E como a brinquei, sorri quando falei.
E ainda por cima, morreu matado covardemente. A justiça do homem deu pro mundo. Nem cartão. Só sobrou nessa canção que eu dediquei ao Marcinho Vaqueiro. Não só a canção, como o início do vaqueiro que foi criado em homenagem à sua alma. Eita, Raimundo! Nós estamos aqui, Raimundo! Denunciar a covardia dos homens! E o que eu estarei para defender um pobre, morto e covardemente. Socorro, faço tocado e mola da bola na hora, minha fala é bala de agora, de aurora e de alvorada. Cortando seu da estrada do nada eu faço de tudo, puxando esse mundo e no estudo faço morada. Sou toscado do engenho e venho com essa doçura, contendo poesia pura, fartura de rima tenho. Desenho nossa cultura por cima pra acreditar. Tu não sabe o que é isso? É mais um elemento da cultura popular. Seu Aurélio, Santo Fã! Isso é popular, dança popular! Eita, samba de controle! Dança popular! Vai que apertar o rojão! Atenção! Isso é samba de corpo! Terra do poeta, sou poeta de cordel, sou matuto acabrunhado, humilde menestrel, eu ando na minha arte, e aqui eu tiro meu chapéu. Quem gostou pode bater na palma da mão. Pessoal! Vamos dançar com a gringa! Mulheres santas, vestidas de Maria, no sol forte, todo dia! Eita Maria! Maria! E também com melodias de verão, que nos aponte no meu rosto a tocar. Essa é o E o canto cantada passada, meu amor bem forte e paixão. Eu levando o som Atenção, Facilanda! da coração. Câmara 99!
um dia as chuvas cairão, as flores brotarão e o sertão tomará vida e cura novamente. Ah, viu? Lá no sertão, quando lá pra trabalhar, se acorda cedo, antes do galo cantar, seja vaqueiro, agricultor ou artesão, o nordestino, trabalho e devoção. Adeus, meu povo, que eu já vou me embora. Chegou a hora de me despedir. Eu vou embora, mas eu vou querendo e tem gente morrendo de saudade de mim. Eu vim montado num passo de prata, minha galopa desbravando a mata. Cruzei o rio e o mar de ouro, e todo o meu tesouro eu deixei aqui. Cruzei o rio e o mar de ouro, todo o meu tesouro eu deixo aqui. Oh! E ainda que veja, eu sou lançada de lixo e tenho a no vento do sertão. Jamais ouvi nada novo no sertanejo mal dizer e colocar a culpa nos esquecimentos de Deus. Por onde andar, ouvir a reafirmação da fé, da crença e da força que tem esse meu povo, o povo sertanejo. Eita, minha danada! Viva a cultura popular! Sou sertanejo! Sertanejo eu sei sou! Danço colina com orgulho e com amor! Levanto poeira aqui no meio do sertão! Dançando com energia e também com coração! É chegando a nossa hora de dar tchau! Vou fazer minha despedida triunfal! Digo até logo! Não diga adeus. Essa é a pula fogueira e dançamos com fé em Deus.